Fala aí galera, tudo bem? Bom, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E nesse vídeo eu venho passar uma dica bem legal que eu postei lá no meu canal, o WislonTube Secundário. Então se você não é inscrito no meu segundo canal aqui do YouTube, se inscreve lá, ativa o sininho de notificações, porque toda semana eu estou trazendo vídeos lá para vocês, beleza? Então qual é essa dica? Vou mostrar nesse vídeo como ativar o tema escuro aí no seu WhatsApp. Todo mundo sabe que o tema escuro não chegou ainda, né, na versão oficial, então a gente precisa fazer aí uma customização, uma personalização utilizando uma versão de WhatsApp modificada que eu vou mostrar para vocês lá nesse vídeo. Eu sei que vocês vão perguntar por que que eu já não mostro, que eu não mostrei aqui nesse vídeo, é porque aqui nesse canal eu não posso, tá? Porque não é um conteúdo relacionado com esse canal. Então eu postei lá no meu segundo canal, é só clicar no link que eu vou deixar aqui, tá? É como ativar o WhatsApp escuro. Então é só clicar aí, você vai ser direcionado para o vídeo e lá você vai ativar esse tema que eu passei 5 dias trabalhando em cima dele, gente, para deixar ele top para você utilizar aí no seu WhatsApp. Tá bem legal, vou mostrar um pouquinho dele aqui para vocês, é claro, né, não posso deixar de mostrar. Olha só como tá top esse tema, vai aparecer ali o seu nome, seu status na parte de baixo, tá bom? Olha só como tá o bate-papo aqui, show de bola, né? Eu vou mostrar mais no vídeo para vocês, tá bom? Vou mostrar tudo direitinho como que tá o tema. Então é só assistir o vídeo, baixar os arquivos que eu vou deixar lá para vocês e ativar o tema, beleza? Bom, espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou e não deixou o seu like, já taca o dedo aí no like para dar uma fortalecida legal. Deixa aqui o seu comentário falando aí o que que você achou do vídeo, tá? Se você gostou da dica, deixe nos comentários, deixe o seu gostei. E se você é novo aqui no nosso canal, não se esqueça de se inscrever. Se inscreva também lá no meu canal secundário para você receber aí todos os nossos vídeos, beleza? Então é isso, galera. Eu vou deixar esse papel de parede aqui na descrição também para você que gostou, tá bom? Então é isso. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau!